Ai, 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 já tá falando, pô, você odeia a menina, Kaiox, porque ela falou que vai chamar um jogador de LOL. Aí a menina. Pô, não, eu gosto de game, eu gosto dos jogos. E aí, uma menina gosta dos jogos e a outra odeia. O que que vocês acham que isso quer dizer, galera? O que que vocês acham que isso quer dizer? Eu já consegui imaginar, mas vamos deixar abaixo. Deve ser algum trauma com algum LOLzeiro. Vamos dar play. Vamos ver. Ô, entra no Discord aí, vou te colocar na call. Ai, lá vem a lenda, galera. Vou colar, peraí. Aí, mano, o Kaiox falou que o bagulho ia começar às 8 horas da noite. Eu acho que aqui já era 10 e meia. Eu tinha até meio que esquecido e fui pedir comida, mano. Eu fui jantar. Você é um cara já de outra região. Eu chamei um paulista primeiro, agora eu vou chamar de outras áreas. Cara, o melhor é o Kaiox, que ele gosta de pôr essa câmera com baixa qualidade, né, velho? O moleque é muito brisa. Olha a menina, galera. Bonitinho ou não? O que que vocês falam? Do norte direito ali. Bonitinha, mano. Olha eu lá. Cadê? Tá me ouvindo? Oi? Opa, firmeza? Fala, Você consegue pai. ligar Bom a cara aí pra nós? Calma aí, que aqui. Ó, então a Yaya me conhece, galera. Ela até. E pera aí, vamos repassar, reparar o semblante da Yaya, que ela parece que ela ficou até mais animada. Uai, é o Marquinhos? Esse queixo. Eu confesso que eu fui observar a Yaya aqui agora, galera. E eu confesso que eu não consegui parar de olhar pro. Eu acho que eu vou usar essas palavras, acho que ela não vai entender mal. Eu não paro de observar esse queixo de bunda dela. Que é a coisinha mais linda. Olha esse queixinho de bunda Pô, dela. porra. Agora esse conteúdo. Olha lá. Agora sim. Olha, ela Tá na ficou casa do feliz. amigo aí? Vamos ver. Na casa do Cazé, antiga. É, tô ligado. Aí eu cheguei, galera. Confesso, vou falar pra vocês a forma que eu cheguei. Eu cheguei meio perdido. Eu achei que quando o Caio falou pra eu participar, eu achei que a dinâmica ia ser 10 pessoas e uma garota. Tipo, todo mundo junto. É o que eu achei. Aí eu cheguei meio perdido no começo. Vamos ver, Bom ponto, né? tá? Vambora, bora. Você é um cara gamer. Ganha Eu ponto com a conheço Sui? E ele. isso? Ah, você conhece? Eu já vi a Sui uma vez, mano. Era É, a um gente rolê de São foi Paulo, no você rolê lembra com o onde? Luca. Acho que eu vou revelar pra vocês esse rolê. Galera, essa mina tava no rolê. A gente tava no rolê, pá, geral, boa, boa, tal, não sei o quê. Eu lembro ligeiramente, eu posso estar errado, mas eu lembro ligeiramente que se. Pá, eu meio que queria dar uma bitoca nessa mina e não rolou. Eu acho que eu tomei um fora. Eu acho que eu tomei um fora. Cheguei, já tomei a surpresa que era gatinha e o pacotinho bombom. Vamos ver. Já conversou? Vamos ver. Uai, chegamos Sim, a não. conversar, foi, né? É, uma Depois conversinha. não. Depois não. Olha lá, ela chegou a conversar, mas eu não lembro de ter conversado com ela depois, não. Então eu acho que foi só aquele dia. Não deu pra se conhecer direito. Ó. Não deu pra se conhecer direito, não. Também agora. Agora é a hora, né? Dale. Qual que é seu nome, Sui? É Sui disso. Suani. Suani? Aham. Olha, chique, hein? Bom demais. Bom demais. O que você tava falando antes aí? Eu achei que você ia juntar a turma toda, ô Caião, e nós. É, eu cheguei Direito? perdido, 10, eu cheguei meio cara? perdido. É no individual? É, achei que a dinâmica era. Tá ligado? Ah, mas por quê? É o Não, é único, que eu caralho. pensei, pô. Mas e aí, Sui? Como é que é? Perguntas e respostas. Tava com haxixe na mão, F1. É Rashir, irmão. Não, você tem que se apresentar primeiro. Qual que é o seu nome? O meu Ah, nome é eu entendi Marcos a pergunta. Vinícius, mas, pô, todo mundo me chama de Marquinhos, né? Desde criança. Meus pais, minha mãe, os amigos. E na internet é 15. 15, Marquinhos. E boa. Você é de onde? Eu sou de Goiânia, Goiás. Uau, Seu digital. Goiás, tá? Ô, louco, e aí, se é de Goiás, você curte? Dá ideia, dona. Porque a galera sabe que, ó, o povo de Goiás é diferente, né? Sim, sou da capital. Mas você sempre nasce, você nasceu aí? Mas eu morei em Blumenau 6 meses. Blumenau, É, 6 meses. um ano e meio atrás. Pode que eu tô aqui, ó. Não sei se vocês aderem. Eu vou só comer mais esse último aqui pra ficar, ó. Ou esse sushi, eu sei que não tem nada a ver, mas eu vou comentar desse sushi, velho. Deixa eu mostrar aí pra vocês. Cara, esse sushi aqui, ele é feito de um jeito que tem um temperinho, um molho por cima dele, mas ele é a tilápia e tem salmão dentro dele. Aí tem um pedaço de limão e um pedaço de maçã. Acho que cebolinha por cima, um temperinho. Mano, que delícia. Eu gosto desse aqui, viu? Cara, ganhei pontos aí no gamer. E comida japonesa, ela gosta também? É. Eu gosto. Outra coisa, Sui, que eu não te perguntei. Você gosta de um cara assim Oi. mais cabeludo? Gosto. Deixa eu ligar uma bosta. Que música é essa? Ah, tá, foi a Yaya, né? Pela cara dela. Cabelo Que isso, maiorzinho. É que meu Pô, gosto. eu sou fortão. Eu praticamente gosto de tudo: careca, cabeludo. Ah, Ô, louco, não, aí Caio. ficou bom. Calvo, tô brincando. 3 pontos já, galera. Calvo? Isso tudo. Nem começou a parada e parece que eu já tô fortão, Todo mundo hein, é velho. Até calvo. calvo. Tira quem da tela, pô. Cara, Todo mundo é calvo, pior que eu sou calvo, um pedaço. Aí ela falou que curte calvo também. Eu falei que até calvo. Fui mostrar pra ela um dos meus defeitos aí, que eu também sou Ah, calvo. você sabia? Cadê? Eu? Vamos ver. Deixa eu ver, olha aqui. Vê se dá Será pra que deu ver. pra ver?
Vê se dá pra ver o corte aqui, assim, ó. Nossa, pior que eu também tô um pedacinho só, hein, mano. Só um pedacinho. Não, também. Mas é porque eu cortei a cabeça quando era criança, Caio. Deu 8 pontos o negócio. Sangrou eu tudo. Eu também. E aí, Marquinhos, você tá flertando com o Caio ou com a mina? É, olha lá, é verdade. Eu cheguei meio perdido, e é isso mesmo. Eita, ganhei no calvo, cabeludo, comendo aqui um japonês. E gamer. Só falta comer a japonesa. Peraí, comentar lá. Que isso? Aí não, né? Que isso? Aí ele vai perder ponto. Que isso? Perdeu todos os pontos, cuzão. Perdeu a paninha. E eu, Kenzie? Se perdeu. Fala, caralho. Voltei, galera. Qual foi? Chatei. Buguei. Desculpa, gente. Pô, trabalho o dia inteiro, mano. Tô sem sono aqui, bicho. Entendeu? Vai me ajudando aí, velho. Não, mas nós vamos reconstruir esses pontos aí. Você é trabalhador, né? Trabalhador, mano. O que você gosta de fazer no seu dia a dia? Aí é foda, hein? Cara, gosto de muita coisa, Caio. Você joga o quê? Eu jogo League of Legends, né? A gente veio desse meio aí. Não, aí agora na live eu tô fazendo mais conteúdo no Discord, pra falar a real. Aí eu tava jogando uns joguinhos de tipo da Steam, pra jogar com duas pessoas. Não sei se você já viu o Show. Já viu o Takes Two? Sim. Joguei mano, também. Você é louco, joguei esse game com um parceiro que chama Renatinho, velho. Eu falei pra ele, cara, Renatinho, acho que eu não vou nem terminar esse jogo com você, porque eu vou querer jogar com a minha futura amada um dia. E isso foi verdade, hein, galera. Quem lembra? Eu no meio jogando o Takes Two, velho, eu falei, cara, velho, isso é um joguinho muito massa pra você jogar com a namorada, né? Essas coisas, ó. Já pensou, sim? Tem maldade de jogar. Eu queria jogar esse jogo com um namorado. Ah lá, e ela também já quis, então você é louco. Aqui, ó, pelo meu biquinho. Eu falei, cara, acertei, velho. Fiquei chave, ó. Não tive a chance, joguei com minha melhor amiga. Ai, mas você já jogou, você zerou? Já, cara, já. Você fala? Uhum. Não, eu jogo. A carinha da Yaya com ciúmes? Eu faço live, né? E a gente fez live juntos. Poxa, nós joga de novo, pega nada que você fala. Ah, não, aí a gente arranja outro jogo, né? Pode ser. Ok. Em live? Dá pra jogar também, né? Dá pra jogar um jogo de collab. Legal mesmo, velho. Eu jogaria. Ok, você sabe mais ou menos quantas mulheres você segue no Instagram? Mulheres, exato, não, mas deixa eu ver quantas pessoas é no total, velho. E aí, galera, quantas mulheres vocês seguem no total? E aí? Tem a ver isso aí? Não, mas não é muito. Não importa. Mas, tipo assim, duas? Não, é que a gente tava pensando que eu não gostava, mas assim, a partir do momento que eu estiver realmente com o cara, e eu entrar, por exemplo, de vez em quando, do nada, me deu vontade de entrar no perfil do cara. Minha mãe e minha namorada, o outro, minha mina tirou todas. Cara, aí eu vi lá que ele começou a seguir um monte de gostosa do nada. Tipo, só tem que seguir eu, entendeu? Também, mas tem coisa que é trabalho, eu acho que você deve imaginar, né? Contato é diferente. Eu lembro que uma vez eu conheci uma menina no cruzeiro do Neymar. Aí eu segui ela, fiz foto, a gente fez um network assim. Se tiverem namorado, você vai ficar seguindo assim, um monte de nos meus stories. Cara, Marquinhos, você nem conhece essa mina? Você conhece essa mina? Aí eu fui pesquisar o nome dessa mina. Ela trampa no Pornhub. Mas tipo assim, eu troquei mó ideia com a mina. É um site aí da galera. Não conheço. Site da galera? Aí cortou um pouco ela falando ali, mas essa história é verídico, mano. Eu conheci uma menina lá no cruzeiro, tirei foto, fizemos um vídeo. Aí a galera nos meus stories ficava respondendo, ficou louco. Caralho, mas que você conheceu essa menina? Aí essa mina, ela trampa no Pornhub. Ela faz vídeo pro Pornhub. E os vídeos dela é, mano, 2 milhão, 5 milhão, 10 milhão, 15 milhão, tá ligado? Eu não conhecia. Ó. Uma ideia, eu não sabia e tal, mas a gente trocou um contato, tá ligado? Nesse tipo de situação, você entenderia, talvez? Não, tipo, depende. Se depois, quando você soubesse o conteúdo que ela queria, você continuasse seguindo... É, então, aí tipo assim, eu boto fé que quando você tá namorando... Aí a sua namorada não gosta disso. Pô, você senta, conversa e a gente resolve, né? A gente vai canetando algumas pessoas, faz todo vai funilando, sabe? É, ué. Você acha que você é um cara... Perfeito. Tipo, bem... Obrigado. Na linha, assim, vamos supor que vocês brigaram, pá. Você vai lá tentar resolver, você que é o cara que chega... Ô, amor, vamos trocar uma ideia, pá, vamos ficar na paz? Você é um cara assim? Você não gosta de problema? Claro, mano, é buscar sempre resolver, né, Caio? Porque problema vai ter. Imagina você casar com uma mulher, Caio, né? Vai ter. Imagina problema, casar com a mulher, cara. Vai ter problema, mano. Você vai ser aqui, cara, o que vai levantar a voz e vai falar assim, pô, o problema é você, sei lá. É, ou você vai levar um chocolatinho. Você vai falar assim, calma. Ou vai levar um chocolatinho, vai. Eu vou é te fazer pergunta, a gente vai descobrir o que aconteceu, por que você ficou braba, né? Vamos buscar entender. Mas de levantar a voz, assim, não. Só se for da forma de querer expressar algumas coisas. A gente abaixa o tom de voz. Aí, por exemplo, se você quer ser ouvido, você tem que falar um pouco mais baixo. A pessoa presta atenção no que você tá falando. Ok, Yaya. Ok. É, se você gritar, pô, você perde a razão, perde a linha. Ou eu vou dar mais uma mordida.
perdido aqui, mas pode falar. Marquinhos gênio. Você é louco, então aqui eu. Então aqui eu fiquei fortão se pá, família. Ó, o outro chat. Gênio, olha o 15, gênio. Feministo? Dá pra ser. Sendo bem sincera. Todo mundo fala o que ele falou. E voltei a comer. Mas na todo hora mundo. Duvido que todo mundo fala o que eu falei, galera. Duvido. 99% da Terra é Bob Esponja. Duvido. Cabe, né? Se a pessoa é assim ou não. Você já namorou muito? Como é que é? Quero não, tio Sam. Não, eu já... Ah, eu não posso falar que eu namorei. Fala, fala. Fazer não. Eu também não. Não? Mas já beijou quantas vezes na boca, assim, mais ou menos? Como é que calcula isso, mano? Ô, isso é verdade, ó, galera. Isso é verdade. O cara pergunta quantas meninas você já beijou na boca. Cara, sério, como que calcula isso, galera? Você não consegue calcular assim, na hora? Mano, de verdade, não. Vocês conseguem? Eu consigo. Na palma da mão. Sete. Não, mas fica sério? Tá bom. Pera aí, você falou de beijar, não? Certo. É, a gente tava falando de namorar. Ah, de namorar? Não, de namorar, não. Nunca namorei assim, firme, não. Ele nunca namorou? Ah, não, namorei sete, não. Ficar eu não namorei sete, não, cara. Você é louco? Ah, foi o quê? Beijou sete? É, cinco meninos, dois, mano. Não sabia desse lado do Caio, não. Eu não conhecia, não, velho. Desafio mesmo. Verdade, Bob Esponja você não é, mas o fininho do Bob Esponja você é. Que isso aí, mas esse fininho, ele não tá magrinho, ele tá gordão, não? Ô, mas deixa eu te perguntar, ô, Kenzie. Fala, pai. Ah, vamos supor que, tipo assim, ó. Ah, deu um match. Pá, se seguiram. Curtiram fotinha. Você mandaria mensagem pra ela? Você chamaria ela pra sair? Não. Como que ia ser isso aí? Mando. Se fosse pelo Insta, já ia chuchar o zap, né, mano? Dá umas ideias no zap e... Eu sou de Goiânia, né, mano? Ela falou que é de São Paulo. Você queria vir pra cá, Sui? Tanto faz. Você vem pra cá, eu vou pra aí. É hora de avião. Ó, tá disposto mesmo, cuzão? Eu tava disposto, viado. É, eu acho que chega um momento que não dá só pra uma pessoa ficar indo. É, certo. Sim, claro, mas eu tô falando... Pelo primeiro encontro, né? Calma, gente. Ah, eu tenho vontade de conhecer aí, mas acho que é melhor tu vir, né? Pode ser de primeira, mas de segunda, então, você vem pra cá, que aí você conhece minha cidade. Dá pra te apresentar uns negócios legais aqui. Se eu tiver dinheiro pra ir. Ó, ela soltou, se eu tiver dinheiro pra ir, né? Poderia ter falado que eu banco ela. Também não é assim. Ela se vira pra vir pra cá, quando ela chegar aqui, aí eu banco. Se ela chegar aqui, eu banco. Mas agora também, calma aí também, mano. Deixar ela crescer tão folgada, não. Eu faço questão de pagar as coisas, mas calma aí. Vamos segurar. É, aí o Caião dá um jeito, né? Não, Caião? Se ganhar a premiação aqui, ele vai pagar uma passagem. Aí o resto aqui eu cuido. Aí eu falei, o resto aqui eu cuido, fechou? O Caião faz a passagem. Aí, ó, boa, deu bom. O que você tem pra oferecer de bom aí em Goiânia aí? Passou na minha cabeça eu falar, passou, tá ligado? Só que aí, ó, cara, pra pensar, né? Aí ela falou eu? É, então, ela já respondeu, Caião. Louca aqui, eu já. Fiquei fortão aí, velho. Que isso? Até sorriu. Que eu fiquei bobo. Bora. Opa, não, mas... Pior que o meu corpo, eu não consigo esconder as coisas, né? Tipo, dá pra perceber que eu tô com vergonha. Olha as bochechas rosas. Não, mas é sério, tipo assim, vem aqui pra Goiânia fazer o quê? Ah, Caio, você tá ligado, né, mano? Muito love, né? Muito amor e carinho. Dá pra conhecer o clube, o pesque-pague. Beleza. Um lugar comer japonês, que ela gosta. Você curte pescar também, ô Sui? Já pesquei. Oh, eu peço, eu gosto criança. De qualquer coisa. Se você me chamar pra qualquer rolê, praticamente eu topo, então. Legal, velho. Vambora. Eu confesso que eu gosto de uns rolês mais bicho do mato, mais natureza. Gosto, assim, eu tenho vontade de casar no mato. Ó. Legal. Parece que só de eu ser eu ali, parece que eu tava já falando, agradando a menina. Eu tava falando tudo que ela queria ouvir, mas esse é eu, né? Ela já tava gostando. Já tirou uma dúvida aqui se quer casar ou não, porque eu quero. É um dos sonhos que eu vou realizar. Aí, ó. Top, só falta você falar que quer ter filho. Vai, lógico, né? Mas... Sabe o que eu queria? Ah. Mano, é que eu vou falar agora, mas eu queria ter uns 12 filhos. 12? 12? Não, massa, velho. Ter filho é massa. Mas 12? Ah, porra. Nossa, eu queria... Que isso, garota? Eu quero ter 2 no mínimo, mano. Mas 12 é diferente, né? Ah, mas qualquer coisa... 2 já... Olha eu já refletindo. Olha eu refletindo. Cara, o que eu vou ter que fazer, mano, pra sustentar 12 crianças? Faz o 12. 12, velho. Tem que calcular aqui, Caião. Não, mas... do jeito que você tá, de fortão nas lives, pá. Vambora, né, mano? Vambora. Vai ajudando, né? Vai um impulsionando o outro ali, a família fica forte, né? Vai dar bom. É que eu queria, quando eu ficar velhinha, ter muitos netos.
É bom, velho. Pior que isso é bom. Dá sub, eu galera. Dá sub. Isso aí quando o meu avô morreu, pô. Tipo, ele tava internado, né? Ó, aí, aqui assim... eu tô sendo eu, velho. Ó, realmente, você falou dos 12 filhos, eu lembrei da história do meu avô quando ele tava internado. As irmãs da minha mãe iam lá sempre revezar pra cuidar. Obrigado, aí, João Vitor. O enfermeiro ficou de cara, chegou na família assim, e falou: ô, é muito lindo isso que eu vejo na família dos seis, porque geralmente as filhas não vêm cuidar do pai assim quando ele tá no final. Principalmente pai. Tá ligado? Geralmente os pais ficam lascados mesmo. Então imagina. E com 12 filhos, um vai cuidar do seu. Tá ligado? De 12. Um vai ter que cuidar do seu. Tá de brincadeira. Entendeu? Não, mas falar pra você, haja útero também. É. Que o bagulho é. Não, mas assim, dá pra adotar também. É porque eu assistia aquele filme, 12 é demais, sabe? Quando era pequena, aí eu fiquei com isso na cabeça quando eu cresci. Nossa, porque o bagulho é quase um time de futebol com técnico, né? É. Que doideira. Agora eu entendi. Quando ela era criança, deve ter visto o filme 12 é demais. Aquilo me deve ter mexido com ela de alguma forma que tá até hoje na cabeça dela, né, velho? De que ele tem 12 filhos. É. Doideira. Ô, Kenji, você falou que gosta de dar uns rolê, né? Uhum, vambora. Como que trata uma dama no rolê quando você tá com ela assim no pião? Pá? Como que é? Pra tratar a dama no rolê? É. Cara, o foda, Caio. E aí, galera, como que vocês responderam essa pergunta? Como que pra tratar a dama no rolê? Eu queria muito ver o de vocês. Queria muito se alguém conseguir aí. Pra tratar a dama no rolê, o que vocês falariam? Sem encostar, postura. Não, com a dama. Se eu tô com a dama, já é doido, vai ficar grudado. Do jeito que ela merece, como uma princesa. Ser cavaleiro, uai. Pau e água, falou a Maru. Só o básico. Aí eu falei o que passou na minha cabeça, ó. Quando eu tô pegando a mina e tô no rolê assim, eu sou daqueles que casa no rolê. Já viu um meme de uns dois? Eu caso no rolê, eu caso. Assim, meu Deus, que você explica... Qual que é o meme do calanguinho que eles estão os dois juntinhos, véi? É esse, ó. Aqui, ó. Eu acho que eles ficam agoradinhos. E depende do rolê. É um sertanejo, dá pra dar uma dançada. Tem que observar também. Fala o ambiente, Caio. Qual que é o ambiente? Não, né? Precisa saber, velho. Ela falou que nunca foi pra um baile funk. Você iria com ela pra um baile funk? Iria. Dá pra dar uma zoada. Pensa. Já tinha que lançar eu como? Não imagino o Marquinhos num baile funk em deixa São Paulo. Ver aqui. Ai, ai, ai. Não imagina? Ué, bora nós dois juntos, então, já que você não imagina, ué. Preparar o C só se você for com máscara de Covid, viado. Porque essa carinha sua no baile não dá, tio. É, você fala que não passa, não. Aí ia chuchar o oclão, pá, tá da galera, do movimento. Né? Faltava só o. Que é aquilo lá? Um braço. O guarda-chuva, velho. E você, valeu. Sui, como é que você iria. Por que que tu usa batom? Ala, a minha boca é linda assim mesmo, cara. Tá, bem? Tá com... Elogio isso aí, li seu comentário como elogio. Tipo, num rolê. É, né? Que nem ele falou que gosta de ficar grudadinho, né? Gosta de ficar abraçadinho. Você acha isso da hora? Sim, meu Deus, tá vazando tudo que tá ali na frente com o relógio. Se tiver casado, sim, né? Eu não gosto desse negócio. Ah, eu vou no banheiro, aí dá uma sumida. Não, entendeu? Não, nós ia junto. Esse óculos não fica legal no C, Marquinhos. Caraca, sério, Brito? Porque eu comprei esse óculos genuinamente no dia que o Fernandinho queria comprar um óculos pra quando nós for viajar pra Bahia. E, cara, eu gostei dele, viado. O que eu mais gostei desse óculos? Que dá pra usar ele como tiara. Junto no banheiro, aí eu ia ficar lá te esperando voltar, ué. Não funciona essas ideias de ir pro banheiro sozinho aí. Tá você não viu o Chico imagina. Moedas aí? Confia, Caio. Leva a menina pro baile funk e deixa ele pro banheiro sozinho. Confia. Ok, gostei de você. Eu gostei, né, no caso, não sei ela. Eu gostei de você. Gostou. Caiu em ponto. Boas palavras, pá, boas intenções. Na verdade, eu não sei quais são as suas intenções, não. Cara, do primeiro encontro, com ela pro resto da vida, como é que é, né? Ah, então você já pensou pro resto da vida, então? Ó, se for pro primeiro encontro, fui até São Paulo, a gente ficou num hotel, né? Pegamos um hotel que é típico, tem que ter um lugar pra dormir. Vou ter esse hotel, a gente marca às vezes um almoço. Pode ser um japa no almoço? O que você acha? Ou é mais na janta? No almoço? Pode ser. Pode ser. Você gosta de vinho? Já pede um vinho. Bom, para não, dar não, almoço, vinho? Uai, finge que é um sábado. E aí, se for pra um sábado, um encontro, para já dar uma animada e ficar à tarde cheio de fogo, tomar um vinhozinho no almoço não é suave, não, minha família? O que vocês acham? Não é de boa, não? Nós tá no day offzinho. Curte tomar um, então, passar né, o dia inteiro. Ah, quando sai assim, né, pra dar uma socializada. Você usa droga? Uso. Tem problema, Sui? Tem. Não, mas tipo, café, álcool. Ah, tá. Ah, ai, ó. Você é boba. Você é doida, bobona. Não, todo mundo tem um veneno, Caio. Caio, qual que é seu veneno? Meu veneno? Bomba de academia. Qual? Trembo? É, a pura.
caiaque se não dá, eu shape, Caio. Eu queria te ver também. Como é que faz pra te ver? É, aqui eu fugi um pouco do programa. Ah, pô, o apresentador aqui com nós, velho. Falou que tá tomando as bombas, deixa eu ver o resultado. Não, eu não vou me mostrar aqui, não, ué. Ah, não, a Sui tá na couch, ela tem que conhecer você. Eu não. Exato. Perdão, não, fugi. É que você falou dos seus venenos. Mas não tem problema também, né, Sui? Vamos supor que, tipo assim... Tá, mano, ó, você tá com o Kenzie, certo? De casalzinho com ele, pá. Aí eu sou parceiro, pá, vi ele no rolê, troquei uma ideia, pá. Falei pra ele, ó, vem analisar meu shape aqui, pá. Aí ele sumiu. Aí você vai procurar ele, tá eu e ele, um sem camisa, pá. Apertando o outro, pá. O que você ia pensar? Apertando o outro, pá? Bi? Bi? Eu descobri um termo esses dias aí, bifestinha. Será que nós ia ser isso aí? Vocês conheciam esse termo, galera? Eu conheci com vocês aí. Eu não lembro quem na live falou do termo bifestinha, velho. Eu descobri agora. Juro. Foi esse ano. Caralho. Oh, não, descobri até um novo também. Acho que era boyceta. Eu juro, eu não conhecia. Boyceta é novo também. O que é boyceta? Não, mas assim não tem nenhum tipo de preconceito com nada disso, cara. Então você pode ser você. Se a gente tivesse junto, era eu e ele, não ia ter você, né? No jogo. Tipo um 3-round. O cara que só ia fazer uma passagem. Não. Nível. É, eu ia tá longe. Eu ia tá só apoiando pelo Instagram, só. Ela vai me dar uma nota. Vou voltar aqui, peraí. Ela vai tá só apoiando pelo Instagram, só. Calma. Ô, Sui, você quer dar uma nota pro meu parceiro? Gostei. Como eu já conheci ele também, né, do rolê lá, eu sei que ele tá falando a verdade aqui, tipo. Então eu dou um 9 pra ele. Nove! Valeu, forte, hein? Fiquei fortão. 9 quer dizer acredita, o quê? Vou pegar a pergunta da Yaya aqui, galera. O 9 quer dizer o quê? O 9 não é o 10. Mas tá perto do 10. E aí? Falando da 10, né? Talvez que ela ia dentro. Tá faltando algo, é dentro. Senta. Doida pra dar, falou a Carol. Xuxa e tchau. Não quis te dar muita moral. Boa, também acho. Tipo assim, tô afim. Mas também calma aí, novinho. Calma aí. Vou só que não é bagunça. 14 meses. Eu acho que é isso. Sairia com ele. Vou ter que apresentar ela pra outros também, né? Então... Nossa, mas quanto? Não, mas aqui eu sabia, é o não, 10. Mano. 10? É, tem que ser a nota 10. Tem que ser a nota 10. A nota 10. Mas não, mas o 9 já tá bom pra começar, 10, cara. Tá, 9 tá ótimo, pra começar. Ah, tá, vai ter repescagem, né? A gente volta? Não sei. O 9 eles vão conversar no privado. Caio, que você nem montou um formato, né? Que não, você explicou a galera. Não, pode ser que tenha uma repescagem, né? Até então você tirou a maior nota, mas só teve 2. Aí, eu sou o segundo. É. De 10. Vambora. Não, mas tá massa, o 9 tá massa. É. Posso passar uma cantada? Lógico. Não, finalizar com cantada. Sui. Você gosta de café? Gosto. Café que eu tenho, acredito que a gente vai dar certo. Ô louco, galera. Ah, pra finalizar? Vamos. E é isso. Gostou, Yaya? É isso, foi rápido demais, ô Caio. Ele tá quicando eu ou Sui? Que Sui, eu tenho. Ó, a galera gostou, deixa eu ver. Foi horrível. Ixi, gostou não. Anota horrível. Gênio, top, gore. Entendi nada, anotando. Sair? Você acha que eu tenho que sair? 50-50. Não, é porque vai vir outros, né? É, tem outros. 50-50. Não, eu vou ficar aqui vendo os outros também, mano. Não vai poder. Aí aqui, cara, eu nunca namorei, galera, mas... Será que eu seria ciumento? Aqui eu não sei se eu tô de brincadeira ou se é eu de verdade, tá ligado? Porque, tipo assim, a menina tem que conversar com mais 10. Aí eu falei, não, eu fico aqui, ué, eu vou ficar aqui, né? Ó, vamos ver. Sair? Você acha que eu tenho que sair? Não, eu não queria sair, outros, tá ligado? É, tem outros. Não, eu vou ficar aqui vendo os outros também, mano. Não, vai poder. Não, mas aí não vai intimidar. Você quer intimidar os outros, caralho? Oxe, eu fico aqui quietinho. E aí, chat, vem com a galera. Eu fico quietinho, pô. Eu vou ver, eu vou observar esse negócio aí, ó. É o seguinte, ô Kenzie. Como que vai ser? Funcionar ele vai da seguinte maneira, ó. Caião! Vai que caiu, pai? Não, eu saio, pô. Não consigo. Eu saio, vai lá então, vai lá. Mas, não, mas dá um tchau pra ela aí, cara. Vou dar o tchau, ele que caiu. Tchau, Sui, obrigado pelo papo aí, valeu tchau. Pela nota 9. É, você quer saber a nota que eu te daria? Ó, isso aqui, galera, isso aqui eu achei legal, velho. Depois que eu fiz isso e eu fechei ela e saí, fiquei no off, eu pensei, tipo assim, o que, que é a parada? A parada é o cara, velho, é você saber chegar e você saber sair. Posso ter chegado meio atrapalhado, mas eu senti que eu soube sair. Partindo aqui pra frente. É, você quer saber a nota que eu te daria?
Pode ser. Vou te contar enquanto a gente for ter nosso encontro, tá bom? Então, tchau, tchau. Valeu, galera do chat. Obrigado, hein, Caiotas. Tamo junto. Valeu, valeu. Deixa eu até ver o chat. Olha lá, gênio, boa, Gucci, esperto, o cara é bom. Você é louco, eu já aguçei a curiosidade da novinha ali. Agora, se ela quiser saber a nota, é só no dia do encontro. E se lasque.